brinquedos ou presentes finos, arrumados, embrulhados pra meninas e meninos. Será castanhas ou rabanadas ou árvore com luzes a piscar? Não é isso que o Natal, tenho certeza que é muito mais. E ainda convidamos Brena, que também participa, A Flor e o Beija-Flor, de Henrique e Juliano. Brena e Rebeca, obrigado.